Bom, eu testei esse conector aqui, que vai na bomba de combustível, para ver se estava chegando 12 volts aqui. Quando ele manda um pulso na hora que vira o chave da ignição e o botãozinho de start, né? Ele manda um pulso aqui de 12 volts e aciona a bomba de combustível. E aí eu percebi, com o multímetro, eu percebi que não chega a 12 volts. Aí o que eu fiz? Eu tirei o conector e peguei o sinal direto da bateria. Aí colocando 12 volts aqui, eu percebi o seguinte. Ó, a bomba de combustível tá funcionando perfeitamente. Então o problema não é a bomba de combustível. E não tá o problema é que não tá chegando o sinal positivo, né, que aciona a bomba de combustível. Então não tá vindo o sinal de acionamento, beleza?